Neste vídeo eu vou te dar uma dica, na verdade várias dicas do que você não pode esquecer na hora de fazer o projeto da sua casa. Nesse exato momento eu tô indo em uma construção nossa, que a gente concretou a laje, agora eu tô fazendo, levantando os pilares, a caixaria dos pilares, e a minha função agora é ir lá conferir tanto a caixaria quanto a ferragem, tá? E agora há pouco eu tive um problema numa obra que não foi conversado sobre uma máquina de lavar louças e não passou na nossa... Não que não passou, esquecemos, vamos tratar assim. Foi esquecido de conversar sobre a máquina, a família também não conversou sobre isso no momento, obviamente era uma função nossa fazer isso, e passou. Nossa, Marcelo, você está dizendo que você errou? Sim, nós erramos e não tem problema nenhum com isso. O que nós temos que fazer? Aprender com todos os nossos erros e encontrar soluções e melhorar os nossos processos para que esses erros não aconteçam. E eu estou aqui compartilhando com você. Se eu não tivesse errado, eu não estava aqui compartilhando essa dica. Então, Marcelo, para de enrolação e diz que dica que é essa. Quando a gente vai fazer o projeto da nossa casa, é muito comum a gente ficar pensando nas paredes, no tamanho, em quantos metros quadrados, posição do sol, são coisas assim mais macro, coisas maiores que fazem a gente pensar e organizar aí a nossa linha de raciocínio para o nosso projeto. Acontece que é importante também, e essa é a dica, a gente pensar nas pequenas coisas que influenciam diretamente as nossas ações do dia. Por exemplo, onde ficará o seu cantinho do café? Se é assim que você chama o local lá onde você faz seu café, onde você aprecia o seu café. Como que você vai organizar e armazenar os seus eletrodomésticos? Você é o tipo de pessoa que gosta de ter os eletrodomésticos, todos eles em cima de uma bancada? Ou você não gosta, não suporta ver os eletrodomésticos, você quer que eles fiquem todos guardados? Por exemplo, você pode ter aquela linha de batedeiras, de liquidificador, toda colorida, planetárias e tudo mais, ou os seus são lá do tempo da mãe e da avó ainda, que você não quer ver esse negócio, quero deixar tudo guardadinho aqui. Como que você vai estruturar a sua leitura? Será que você gosta de ler? Você vai ter um escritório ou você prefere um cantinho com um bom abajur ou de frente para uma janela, um espaço para a tua leitura? Percebe que esses detalhes influenciam diretamente a qualidade do projeto ou a personalização do projeto. Como que você gosta de beber água em casa? Você é do tipo de pessoa que abre a torneira, põe o copo e toma? Você é do tipo de pessoa que gosta da água gelada lá na geladeira? Do tipo de pessoa que tem uma torneira com um filtro em casa, tem um resfriador? Ou você gosta de comprar água mineral no supermercado ou aqueles galões de 20 litros? Percebe que cada uma dessas situações pede um equipamento diferente, um local específico, um ponto de água, um ponto de luz? Então, quando a gente vai fazer o projeto, é importante sim pensar no tamanho, na posição do sol, na incidência de chuvas, vento, tamanho da casa, quanto a gente vai gastar. Mas tão importante quanto as coisas macro é nós pensarmos nas coisas micro, no dia a dia, no detalhe da leitura, no como eu tomo água. Ah, Marcelo, isso não é muito pessoal? Claro que é pessoal, e nós acreditamos que a construção da casa, a estruturação de um projeto, ela é extremamente pessoal. Nós acreditamos que cada casa, sabe aquela brincadeira que toda panela tem a sua tampa? Não sei se você já ouviu isso daí. É assim que a gente entende a nossa casa. Cada família tem um projeto específico, tem uma casa em específico. Isso me faz explicar para você que a análise do projeto, se ele é um bom projeto ou se ele é um mau projeto, ela precisa vir atrelada a uma análise do tipo, quem é que vai morar nessa casa? Qual é a família que vai morar? Quais são os hábitos e costumes dessa família? Qual é a frequência de visitas? Quando vem visitas, nós temos crianças nessa casa ou não? Quando eu for projetar minha piscina, eu preciso projetar minha piscina para adultos? Eu preciso projetar minha piscina para que ela seja acessível às crianças? Não, Marcelo, você precisa projetar uma casa que seja acessível a todos. E eu te devolvo, quem projeta para todo mundo não projeta para absolutamente ninguém. Quem projeta para todo mundo não projeta para ninguém. Então, a melhor dica que eu posso te dar para projetar, para fazer um projeto, para estruturar uma casa, é analisar sim o macro,
mas prestar atenção nos mínimos detalhes da rotina e do dia a dia da família. Valeu? Fez sentido para você essa dica? Então, diz aqui nos comentários mais situações que do teu dia que interferem diretamente na construção da sua casa, porque aquilo que você está falando vai ajudar outras e outras famílias. Se inscreve no canal para que você possa receber mais dicas como essa. Valeu? Eu sou Marcelo Akira e nos vemos no nosso próximo vídeo. E agora eu vou lá conferir a minha ferragem, dar uma acelerada aqui que já estou atrasado.